Bem-vindo ao meu canal, meu nome é Raíssa e no nosso vídeo de hoje eu vim recomendar um filme que eu vi recentemente, que é muito bom. É, alguns de vocês acredito que já tenham visto por aí, que é o filme Jogos Vorazes, A Cantiga dos Pássaros e da Serpente. Ele retorna todo ao universo sombrio e fascinante, né? Jogos Vorazes, só que ele é passado 64 antes dos Jogos Vorazes mesmo, né? Dos primeiros filmes, isso passa antes. Ele explora a juventude do Snow, muito antes de se tornar o presidente. Em um período pós-guerra, Panem ainda luta para se reerguer e Snow, aos 18 anos, vê uma oportunidade de restaurar a glória de sua outrora ilustre família, ao ser escolhido como mentor na 10ª edição dos Jogos Vorazes. No entanto, seu destino se entrelaça com um tributo chamado Lucy Gray, uma jovem do Distrito 12, cujos talentos únicos desafiam as expectativas e instigam uma aliança um tanto improvável. Em uma luta por sobrevivência, poder e redenção, o filme revela como as escolhas de Snow, motivada por ambição e paixão, plantaram as sementes de sua futura ascensão e crueldade. Uma história envolvente sobre moralidade, controle e a complexa natureza do ser humano. É imperdível para os fãs da série original e os novos espectadores. Através de um enredo rico e personagens profundos, o filme oferece uma visão provocativa das origens do mal e do impacto das decisões individuais no destino de uma nação. Não perca a chance de testemunhar o início de uma das sagas mais icônicas do cinema contemporâneo. É um filme relativamente longo, mas ele te prende do começo ao fim. É uma história com vários... Se você provavelmente leu o livro, ou você que não leu o livro, se você que leu o livro, você vai entender um pouco melhor, né, evidentemente, o filme. Mas você que não leu, também vai gostar do filme. O filme é bem bonito, é claro que o livro sempre é um pouco mais completo do que o filme. Então eu vou deixar nas descrições aqui o link pra você assistir das plataformas que esse filme está disponível. E também as outras formas, né, de você assistir. E caso você tenha gostado dessa recomendação, peço para que você deixe aí os comentários com a parte do filme que mais te chamou a atenção. Que é um filme que ele tem muitas camadas, é um filme muito profundo, até todos os personagens, até os secundários, eles têm uma história que daria pra ser explorada, sabe, num livro individual, e num filme, né, talvez individual, e é muito interessante. Então é um universo muito cheio de coisas, muito cheio de camadas, todo mundo tem uma história um tanto quanto profunda, né, e complexa. E é isso, gente. É essa minha recomendação. Vou deixar a seguir o trailer. Espero que vocês gostem. Vejo vocês no meu próximo vídeo. Até lá, tchau, pessoal. Quero que meus inimigos vejam um arco-íris de destruição engolindo o mundo. Vocês são monstros! Todos vocês! Boa sorte com aquele pobre passarinho. Onde ela está? É um mistério. E os mistérios costumam deixar as pessoas loucas. Senhor Snow, vou perguntar pela última vez. Qual é o objetivo dos Jogos Vorazes?